O que que o Baianinho vai inventar? O Baianinho vai matando esse set. Duas tabelas. Ele vai matando de duas tabelas. Olha o bruxo da cedo! Baianinho, desafiar a fazer de novo o que você fez com o Filipinho. Vamos tentar fazer de novo. Então não foi cagada, né, pai?